Salve, salve, amigo nobre! Hoje tô aqui começando mais um videozinho pra vocês, rapaziada do céu. Seguinte, hoje tô aqui com meus cúmplices, que estão aqui hoje pra me ajudar. Eu não tenho nada a ver com esse negócio. Então vocês não querem pintar um negócio bem legal com uma... Eu quero pintar o Thiago. Não. Seguinte, rapaziada, a gente tá aqui no acampamento do Sítio dos Caçadores de Lenda. E a gente não vem aqui, mano, pra não trollar as pessoas, tá ligado? A gente tem que trollar. E eu estou trollando o Renan fortemente agora, mano, pra me irritar o Renan, pra gente fazer um bagulho da hora, tá ligado? E a gente acabou comprando o que, rapaziada? A gente foi pro Pico Paraná e a gente comprou... Gabi, segura aqui. A gente comprou barracas, mano. Só que barraca é um trem caro pra caramba. Só essa barraca aqui do Renan custa R$800. Ali tem as minhas barracas, tem a barraca do Renato. Tipo assim, eu queria mesmo era trollar o Renato. Só que a barraca do Renato custa R$1.800. Sem verba. Então, né, não tem como. E o melhor foi o quê? E o Renan, ele tá lá em cima treinando motocross. E eu fiquei pensando o quê, mano? Eu vou trollar o Renan. E a gente acabou trazendo esse mini kit, né, de trollagem. E, mano, eu não vou resistir. Léo, você quer? Não pinta aí não, Léo. Tem pouca aqui, meu. Nossa, Thiago, tá pintando só a moto, viado. Nossa, mano. Essa tinta não sai, Léo. Léo, você quer me ajudar nessa trollagem? Com o teu Renan? Oi! Pera aí, calma aí, eu tô chegando aí, calma aí. Fala, bebê. Eu não faria isso se fosse você. Por quê? Uma vez eu pintei a MG do Renan e juro, ele ficou um ano sem falar nada. Um ano, mano. Quando eu achei que ele não lembrava mais, ele foi e pichou minha Porsche inteira, mano. Tipo assim, eu não mexia com ele. Não, mas eu, sabe o que eu tô pensando? Ah. É que se f. Quero fazer mesmo, tá bom, que se lasque. Eu pensei isso na época também. Mano. Aí você compra um carro novo, ele vai lembrar. Eu vou comprar um... Não, você vai comigo. Não, você tem que me ajudar na trollagem. Não, você já pegou na mão, você vai ter que trollar. Rapaziada, vamos pintar. Não, eu ajudo. Então vai, quer ajudar? Então, ó. Toma uma. Ó. É, mano. R$800, tô. Sabe que é bom? Eu ia pintar a sua, só que a sua é 1.500, então eu fiquei pensando, né? É melhor não. Então, filho, já deixa o like se vocês gostam de trollagem, mano. E vamos fazer um bagulho louco, mano. Ai, meu Deus. É, mas... Pera aí. Vai ter que chacoalhar, né, filho? Ó o barulho da moto do Renan, mano. Ele tá treinando já faz um tempo. Mas tem milhão... Vai, faz assim, então essa aqui, tá cheia. Você tá metronomizando. Ó, eu vou pintar, aqui já, vou ter X... Parece que eu já usei essa aqui. Não! Mano, uma acabou. Ó, esse é BCRF 250. Então me dá uma aqui que Renan, coraçãozinho. Renan, só pra vocês saberem, o Renato fez parte. O Léo também tá fazendo parte de tudo. Ó, vem cá, eu vou escrever aqui, ó. XJ6 versus Z900, mano. Onde eu vou fazer, ó? Vai, deixa eu ver. CB. 300. Mano, quer a gente zoar a moto do Renan, porque a CB300 aqui, mano, Renan anda muito devagar. Ó, essa moto. Vai, aqui. Vamos fazer a árvore do caçador, mano. Vou fazer a árvore do caçador. Ó, tá bem bonitinha. Ó. Nossa, aí parece outra coisa aqui. É um eucalipto? Inclusive! Ó, fazer a nuvenzinha aqui de chuva, ó. Ó, aqui é chuva, ó. Chuva. Mano, o que eu vou... Um pouquinho, Renan. Eu vou fazer várias pontinhas. Já sei, vem cá. Ó, o que eu vou fazer aqui, Léo. Ó, 3... D. Renan, você tá fazendo vídeo de impressora 3D, mano. Vai, cara, fala alguma coisa que dá pra fazer. Bagulho da hora, mano. Bagulho da hora. Bagulho da... Faz uma bomba, mano. Uma bomba? Desenha uma bomba. Vou fazer uma bomba, vai, ó. Oi. Ah, agora foi a cor. Ó. Vem aqui. Ó. Thiagão, peraí, vou fazer o seguinte. Thiagão, vem cá. Tem um pouquinho de tinta aqui. Vai. Eu quero ver o que o Thiagão vai aprontar agora. O Léo tá fazendo pichação ali. Vai, negão, vai. Só imaginar como que ficaria. Nossa, pichador mesmo, ó. Faz certinho, mano. Oxi, o que você tá fazendo? Eu não tô entendendo o que o Thiago tá fazendo, mano. Mas vamos ver o que ele tá fazendo, mano, aqui. Pichei pra caralho. Sobrou alguma coisa? Não. Acabou. Que é isso? Suspeito. É uma mulher? É, mano, com a perna aberta aqui, ó. Nossa, viado, deixa eu ver o que você fez, Léo. Renan. Renato Ti. Nossa, viado. Eu vou escrever aqui, ó. Ó, o que eu vou escrever, Léo. Saca só. Ó. Léo! Eu escrevi Léo! Agora ele vai achar que o Léo que trollou ele, mano. Eu vou terminar de gastar essa tinta aqui. Eu vou lá em cima correr ele. Mano, eu vou chegar lá com quase 5 gritando ele falando que trollaram a barraca, mano. Nossa! Você tá vendo isso, né, Renan? Esses que são seus amigos. Nego, segura aqui, que eu vou finalizar essa tinta aqui. Mano, o que eu posso fazer, mano? Eu vou colocar aqui, ó. Gui, ó, vou escrever Gui. Ó, tá acabando a tinta, mano. Gui.
Mano, o Renan é saquinho, tá ligado? Eu tô pichando a coisa que ele mais gosta. Ó, tá acabando a tinta, mano. Ó, rapaziada, tá acabando, mano. Nossa, eu pensei que o Renan já tava vindo, mano. Que susto. Ó, só pra terminar de pichar aqui, rapaziada, acabando. Vai, calma. Ó. Depois eu vou pegar. Rapaziada, acabamos de trollar essa linda, maravilhosa. Tem CF250, JCG versus D900, e não sei o que. E tem umas nuvens. Mano, sério, já deixa muito like se você curte trollar. Se você quer eu trollo mais alguém aqui do acampamento. O cara que ia ser trollado ia ser o Renato. Mas, mano, eu vou mostrar a barca do Renato daqui a pouco. Vocês falar, mano, não tem como, tá ligado? Tiagão, vou chamar o Renan. Vou pegar o quadro civil de alguém ali. Não fala que fui eu. Fechou? Fechou, Teco? Então tapa na cara ou um soco, um marretão na cabeça? Eu vou mostrar só pra vocês terem noção de como que é a barca do rei. Por que que eu não trolei a barca do Renato, mano? Ó, temos aqui a minha barraca, uma barca mais grande e tal, uma humilde. E aí, chegamos na barca do Renato, mano. Olha isso, irmão. Olha o tamanho. Ô, Gabs, fica do lado da barraca. Fica do lado da barraca, só pra galera ter uma noção. Mano, olha isso, rapaziada. É muito grande. Nego, seguinte, vamos pegar o quadriciclo do rei e vamos lá chamar o Renan? Vamos. Mano, eu vou chamar o Renan desesperado. Nossa, mano, eu tô com medo da reação do Renan. O que que ele vai falar, mano? Mano, que nossa senhora. Meu Deus do céu. Vamos que vamos, mano. Rê, vou pegar esse quadriciclo pra me chamar o Renan, tá? Vamos, Gás, vamos. Esquece essa câmera aqui. Mano, vamos montar aqui então. E vamos lá chamar o Renan. Nossa, mano. É, Renan. Você vai ser trollado ainda algumas vezes mais, porque você tá merecendo, mano. Sobe aí, Gás, sobe aí. Sobe aí que nós vai de dois, irmão. Nós vai de dois. Então vai, mano. Segura a câmera aí. Desliguei, eu tô com medo do que o Renan vai falar, velho. Meu Deus. Sério, mano, se inscreve no canal e deixa muito like nesse vídeo, porque esse vídeo merece, mano. Merece mesmo. Renan! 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 Nossa, o Renan tá com time, mano. O Renan tá vindo, mano. Renan! Renan! Renan, vem cá, Renan. Vem cá, viado. Não, vem cá, sério. É importante. Desliga a moto. Não, viado, desliga a moto. Tá vindo só ver a pista como é que viado, tá com qualquer equipamento. Viado, você não sabe o que aconteceu, mano. Acabaram de trollar sua barraca. Pra tá com a câmera na mão, coisa boa que não deve ser, né? Mano, viado. Minha juro, barraca? Trollaram sua barraca de 800 conto, viado. É doido, tá mano, doido, mano. Ô, eu acho que vai pegar fogo, viado. Como assim? Não, não, sério, vamos, viado. Eu não tô com pressa. Que pegue fogo. Não, viado, vamos. Não fui eu, mano. Vem. Ih. Nossa, mano. Nossa! Não, Renan! Não fui eu, Renan! Viado, não fui eu! Renan, não fui eu, Renan! Filha da mãe, foi o Renato! Nossa! Viado do céu! Ô, alguém segurou o Renan, pelo amor de Deus, mano! Viado, não fui eu, mano, juro! Juro que não fui eu! Não fui eu, aqui ó, o Renato escreveu o nome dele. Você tá gravando vídeo, eu conheço. Eu só tô gravando porque... Tô morando lá faz tempo. Viado, não fui eu, mano, juro. Foi sim, viado. Não foi, mano. Olha, escreveram ainda Léo e o Renato. Eu sim, porque eu falei, vai que tem uma coisa importante lá dentro. Viado. Foi o Léo, o Thiago tá de prova. Ó o Léo lá, mano, foi o Léo. Léo, vem cá, Léo, vem cá, foi o... Viado, tô falando. De quem? Foi o Léo, mano. Amanda de quem? Ah, viu? Não fui eu, viado. Juro, não fui eu, mano. Isso que acharam dentro, mano. Tem barraquinha, comprei pra filho do Paraná, mano. Eu não quero outra barraca, mano. Eu não quero nada. Viado, é que limpa essa aqui porque eu fui pico. Não tem como. Eu vou falar a verdade. 700 reais essa barraca. Pico do Paraná, é história, né? Deixa eu falar. O Gui pegou esse aqui, deu na minha mão. Eu? É igual você uma apertou. Eu? Não fui eu. O Gui deu. O Gui começou. Viado. Você acha que eu ia fazer? Pega o Marçal e fala pra acertar aquele capacete. Quando a gente pega, vai. Viado, não fui eu, mano. Vai pintar um carro. Léo, ajuda.
É minha culpa. É. Não é. Ó. Oh, então você tem que ser. O Léo escreveu aqui, ó, CR250. Escreveu o Gui. Ele escreveu o meu nome pra falar agora que era eu. Não vai montar minha barraca mais da próxima vez. Olha o que fizeram aqui, não, Renan, sério. Ó, impressora 3D fizeram. Olha o que eu escrevi aqui, que legal, ó. CB300! Ainda bem que é CB300, né? Ninja 300. Viado, fizeram a árvore do caçador de lendas aqui também, ó. Olha isso, mano. Fizeram a árvore do caçador de lendas, viado. Esqueci. Sério? Parece um besouro. Não, ó, o que o Thiago fez. O Thiago sabe que você tá sem namorado e ele acabou fazendo uma menina, ó. Aqui, ó, de porta aberta. E a bomba, né? Que é a Mercedes bomba. Ah, não dá pra entender melhor. Cabeça, corpo, a perna e a Mercedes bomba. Esse aqui é uma menina? Viado, juro. Por que? Ô, eu tô solteiro? Ah, tomar nos olhos, se enxerga, rapaz. Mas juro, mano, não fui eu que, fiz essas coisas. Tem coisa aqui dentro, tem coisa importante, tem um MacBook aqui dentro. Eu pichei tudo. Não, eu não, o Léo pichou tudo. Ai, tava andando. O MacBook tá aqui, tá. Sabe o que fizeram com a barraca? Jogaram a barraca, deu todo morto. Viado, céu, o Renato foi louco, mano. Renato que fez isso, sério mesmo. Aqui, não, é verdade. Foi o Renato, viado. Dá uma olhada aí, mano, o Renato tacou tudo pros lados, mano. E tacou mesmo, porque tá encolhido. Aí, ó, viado, falei pra você. Nossa, Léo, por que você foi fazer isso, Léo? Foi o Renato. É verdade, foi o Renato. Olha aí. Nossa, viado. Tacaram tudo, nossa, mano. Nossa, eu ia jogar ele de assim, tava aqui, ó. Nossa, o Renato jogou essa mochila. Deu dois chutes nessa mochila aí. Deus sério Deus mesmo, viado. Pô, o Renan foi treinar. Nossa, que MacBook bonito! Deixa eu ver. Nossa! É uma capa? É porque eu gosto. Saque. Não, né? Não. O MacBook custa 9 mil reais. Ó, o MacBook custa 9 mil reais. Ele vai e coloca uma capinha no MacBook. É lógico. E o iPhone anda sem película. O iPhone quebrou. Ele quebrou. Viado. Nego, desculpa, mas você tá na casa. É pra ser. Eu vou falar a verdade. Fui eu. Não vou mentir. Não sei nem falar a verdade. Vai falar a verdade! Você acha que eu não sabia aqui? Essa câmera azul na minha mão. Ó, eu vou falar o que que aconteceu. Vou, não, já vou mas, te explicar. Ó, não. Pode. Você tem como limpar? Não tem, mano. Se no carro já gruda, imagina aí. Não sai, viado. Vou ter que levar no Costa. Você vai ter que ir pros lugares com essa barraca, mano, agora. Eu vou, porque aqui tem história, né? Ela subiu, ó, até o pico do Paraná, até o topo. Foi assim, ó. Eu trouxe três spray. E eu ia trollar alguém, eu ia trollar a barca do Renato. Só que quando ele falou o preço, que era 1.800 reais, eu falei, acho que não, né? Não vou. Mas a dele não subiu no Pico Paraná, mano. Podia ter ido na dele. Não tem história, né, mano? Parece. Mas fazer o quê? E tem que dele, ser trollado mesmo. E a dele eu quero usar pra casa. Pra quê? Pra casa? Tá uma loja. Mas não danificou nada, é só entrar eu e dormir. Não danificou, mas ó, é um respeito que você tem pelo manto. Viado, desculpa. Você foi treinar, você treinou tão bonitinho. Não, mas eu não tava nem treinando, porque eu gosto de ir com equipamento. Uh-huh. Aí como mexeram na pista, daí eu fui só dar uma voltinha pra ver como estava. Desculpa, mas acabei você tem das mãos. Você tem que ser trollado, mano. É assim que funciona a casa, o Renan me trola direto. Trola. Você me trola? Nego. Agora é com você. Deu na guia da impressora 3D pra você pegar aí. Não, é isso. Isso foi legal. Vou colocar na sombra aqui de novo. Isso foi legal. Vai, pra não ser chato, eu vou te ajudar a colocar na sombra, vai. Eu vou te ajudar a colocar na sombra. Pra não ser o cara mais chato. Vai, puxa. Raul! Ó, qualquer coisa, você vai dormir comigo na minha barraca, fechou? Vou não. Vai dormir de conchinha. Nada, nego, bem, desculpa. Gostoso. Vem cá, dá um abraço em mim, desculpa. Ainda bem. Nossa, também que não foi a moto. Eu pensei em pichar a moto. Não, tá, eu pensei em pichar a moto, só que, tipo, é muito caro, mano, se manchar ela. Essa moto aqui, ela tem 300 km com a rodada. Meu Deus do céu. Meu é muita coisa. Mano, então, Renan, desculpa, foi mal, mas tem que ser trollado mesmo. E se, ó, já vou falar, se tiver revanche, eu vou vir duas vezes pior. De passar por cima lá dessa barraca? Você vai falar assim, vai que tem um notebook igual tem na minha, sabe? Aí você é, tem só que pisar em cima de alguma coisa, vê lá se não quebrou. Meu Deus do céu, eu espero que eu tenha tirado o celular. Tiagão, hey, trollagem bem sucedida, graças a Deus. Foi legal. Se precisar de ajuda de trollagem, pede pro Renan, que o Renan tá bem disposto, parece. Tô. Mas não vai trollar eu não. Toma, puxinho, vai, puxinho. E eu coloquei a senha aqui? E não sabe a senha? É. Burrão. Gabs, você é burro. Obrigado por ter me ajudado nessa trollagem, é nóis. Tem que... O Renan tá puto com todo mundo, viado. Pô, o Renan falou... Queria que o Renan falou pra mim não te trollar? Aí, porque ele pichou... Ele pichou sua barraca, eu acho. Não sei o que ele fez com a sua barraca ou alguma coisa. Depois de um ano, você pichou a Porsche. Você ficou... Ele pichou a barraca, não. Ele pichou minha Mercedes. A Mercedes. Ele, você ficou remoendo. Eu sou ansioso, né? Mano, o Renan é do mal, o Renan é psicopata, mano. Então, mano, eu vou deixando esse vídeo aqui, se curtiu, se trollar, mas não esquece. Deixa muito seu like, tamo junto, mano, nós e...